Boa tarde, gente querida da comunidade Paz e Bem. Obrigado por estarem aqui com a gente, mergulhando em mais um episódio de cinema, de reflexão sobre cinema. Esse é o canal Paz e Bem, da espiritualidade plural e aberta, e esse é o nosso curso de espiritualidade, Faustino Teixeira, aula 102. Se você gostar do nosso programa, curta, dê seu link. Se puder, faça uma assinatura solidária do canal Paz e Bem. O link está na descrição desse vídeo. Mais uma vez, agradecendo ao Felipe, que está na cobertura técnica, e o meu abraço sempre muito especial ao Mauro Lopes, que vai se recuperando com grande alegria. Ah, o Rodrigo então chegou, então. Pode, Tudo bem? Rodrigo, você começa, porque você pega mais o aspecto geral, depois eu entro. Ah, maravilha. Opa, cheguei já. Começando. Você já fez alguma introdução aí, Faustino? Não? Já fiz. Você pode começar, Felipe. Tá. Ou Rodrigo. Tá. Pessoal, vamos lá então, né? Falar hoje do Gosto de Cereja, do Kiarostami. Kiarostami é um cineasta também, é muito incrível, né? Assim, que é uma obra também muito complexa, né? Muitos temas, né? Assim, que perpassam a obra dele. Alguns filmes que eu gosto muito também, como Close Up, um filme que é maravilhoso, que é um misto de documentário com cinema. Na verdade, no próprio Gosto de Cereja é importante a gente falar um pouco sobre isso, né? A função do documentário, porque tem ali alguma questão que é documental, né? Também. Uma linguagem, tem uma tonalidade documental, entre outros, né? Agora, lembrando muito o Kiarostami dentro daquela do boom do cinema iraniano nos anos 90, Mohammad Abbas, outros cineastas que emergiram nesse momento, né, também, e ele criando essa poética, né, muito delicada, né, Onde Fica a Casa do Meu Amigo, filme lindo também, muito poético, enfim. Tem muita coisa aí para se falar, né, do Kiarostami. O livro dele, tem um livro autobiográfico em que ele comenta também a sua própria criação dele, tem insights assim, maravilhosos, maravilhosos. O Kiarostami é poeta também, e curiosamente ele escreveu Haikais em Persa, assim. O livrinho dele foi publicado aqui no Brasil, faz poucos anos. É um livro que eu já até usei com os meus alunos, já de escrita, né? Um livro muito bonito e é muito curioso, né? Chama Nuvens de Algodão. Então é interessante também de pensar essa efemeridade, essa precariedade, essa transformação, né, da vida. E eu acho que ele é um artista que aprende muito isso. E isso já está marcado nessa obra, né? Que também é uma obra-prima, que eu uso de cerejo. Tem algumas abordagens possíveis, eu vou só levantar, como sempre a gente faz aqui, né, Faustino? Eu vou só levantar algumas questões, depois a gente, ou Faustino também faz a exposição, depois a gente debate. Tem algumas questões sociais nesse filme, eu acho, né? E no começo, quando ele traz, a primeira frase do filme é quando nós somos apresentados a esse personagem, ele já está, o protagonista, ele está dentro do carro, e aí. Pessoas ali, uma pequena massa humana ali, né, grupos assim, se aproximam do carro e perguntam: você quer operários? Você precisa de operários, né? Então, depois há um outro momento em que o primeiro homem que ele interpela é um homem que está indo para o trabalho, mas ele ouve o homem falando numa cabine telefônica, ele está numa discussão, ele está falando de dinheiro, ele está com problemas financeiros. E depois, quando ele tenta se aproximar, o homem se aproxima e fala: sai daqui, senão eu vou quebrar a sua cara. Então, tem uma coisa ali de uma certa revolta, de um mal-estar, né? Embora eu já vou passar, eu acho que esse não é o tema central do filme, né? Mas eu acho que é um pano de fundo que é significativo. Existe ali um certo mal-estar, mas por que que isso, por que que eu acho que esse ponto do trabalho, né, dos trabalhadores, das pessoas da condição social precarizada, o que eu acho que é importante? Por conta das mãos. O protagonista, ele tem um momento em que ele diz: eu só preciso das suas mãos. Eu não preciso da sua palavra. Quando ele está conversando com o seminarista, ele fala: não vem me tagarelar, eu não quero ouvir sermão.
quero que você, eu quero só as suas mãos. Né? Eu lembro que ele fala isso para o seminarista. Quando ele está conversando com um menino do exército, que é um menino mais ingênuo, que é um menino que não, né, que não está entendendo, não entende nada. Aliás, é um pedido muito bizarro, né? Eu vou falar sobre isso, é um certo spoiler, né? Mas a gente pode falar. Ele também sai correndo. Então, tem essa dificuldade, né, de enquadramento desse gesto, desse ato, desse desejo que ele tem, essa necessidade quase que ele está pedindo para os outros. Mas esse eu só quero suas mãos, eu sinto que demonstra ainda uma dupla, ainda uma outra camada ainda de crise dessa personagem, porque de uma certa forma ele é uma pessoa que ele está numa situação de vida relativamente boa. Ele não está espremido pelas premências da vida, né, como os outros. E isso coloca numa situação ainda mais delicada, porque é uma situação em que ele mesmo estando nessa vida que é melhor do que aqueles que o cercam, mesmo assim ele está relativizando, ele está questionando o valor que essa vida tem. Né? Então, isso aqui é, eu acho que é um ponto aí importante, né? Dentre outros, mas a questão central mesmo da personagem é o suicídio. A motivação do suicídio não é explícita, eu acho isso também ótimo, né? Porque um suicídio ele não é fruto de uma única causa, é fruto de uma conjuntura de N fatores que convergem, a ponto de uma pessoa perceber que a vida não vale mais a pena. Não por acaso o Camus, né, coloca o suicídio como o único grande problema filosófico, né? Os outros problemas seriam todos circunstanciais e secundários. Porque o grande problema seria decidir se a vida vale ou não ser vivida, não todos os conceitos que nós teríamos sobre a vida. Mas então, essa personagem protagonista, ela quer, no fundo, alguma coisa, também uma premissa do filme, eu acho genial, também é muito estranha, que gera um estranhamento. Ele está andando de carro e ele vai pedindo para algumas pede para algumas pessoas, se aproxima de algumas pessoas, dá carona para a pessoa, e pede que fala que ele tem um grande trabalho ali, que ele vai pagar 200 mil. A moeda deles, que me fugiu agora, né, que daria quase que um ano, mais de um ano de trabalho de uma pessoa. Né? E ele vai caminhando por essas estradas áridas, essa aridez, eu quero falar um pouco sobre isso. Esse filme é todo sobre a terra, mas não é sobre uma terra fértil, é uma terra estéril, parafraseando o poema do T.S. Eliot, né? Uma terra que ela é ríspida, ela é seca, né? Uma terra intratável. Então, o pano de fundo, eu diria que cada terra ela é um protagonista desse filme também, uma co-protagonista. E o protagonista é essas pessoas para as quais ele dá carona, ele pede, ele oferece, ele pede que ele, enfim, ele oferece o trabalho, ele diz qual é o serviço que ele quer que as pessoas façam. E é simplesmente, né, chegar a um determinado lugar, em que tem uma árvore, existe um buraco que esse protagonista cavou do lado da árvore, e ele diz, né, para a pessoa, eu só preciso que você chegue até amanhã de manhã e me chame, pelo meu nome. Se eu não responder, você tem que, você coloque 20 pás de terra, né, uma pá, e pegue um dinheiro, e pegue essa sacola de dinheiro que está aqui do lado, e você pode ir embora, é só esse serviço que eu quero que você faça. Se eu responder, é sinal de que eu estou vivo, eu quero simplesmente que você me dê a mão e me ajude a sair do buraco. O problemaço que isso coloca, né, e daí ele tem essas figuras, primeiro essa figura que não quer, que é intratável, primeiro a figura dos operários, que quer, né, que quer, assim, consegue estabelecer, né, uma urgência, depois a figura desse primeiro trabalhador que o repugna, com violência, depois a figura do militar, do jovenzinho militar, né, que ele é curdo, os diálogos são sensacionais, muitos conteúdos sociais, psíquicos, filosóficos, existenciais, nos diálogos. E ele diz, né, você é curdo, né, sua população está lutando, já pegou em armas, você não quer jogar paz de terra em cima de mim, que já estarei morto, né, e você não é um soldado, você não é um militar, sua população morreu, está morrendo, está sofrendo durante tanto tempo, né, mas o menino fica assustado, porque a questão dele é que ele sente que ele vai estar matando o protagonista. Ele não está simplesmente fazendo um papel de coveiro. No fundo, o protagonista até usa essa palavra, né? Não, você já viu coveiros? Eu só quero que você seja um coveiro, né?
Não, mas o menino acredita que jogar a terra ele pode ser imputado como crime, porque ele estaria matando também, ou pelo menos estaria induzindo a morte. Muitos debates aqui que a gente poderia trazer, em termos de, muito diferente, mas de eutanásia, de indução à morte, morte assistida, só que se é uma morte assistida que não é assistida, porque ele já vai estar morto, está fica num lugar ético ali estranho, a pessoa vai estar dando uma anuência, um suicídio, mas ela vai ser um partícipe desse suicídio, porque ela foi envolvida e ela foi envolvida dentro, realizando o desejo que o suicida queria que a pessoa realizasse. Então, tem aí um limbo ético, teológico, filosófico, super interessante. É, e esse menino do exército, ele traz essa, uma certa ingenuidade, né? Uma certa dificuldade de lidar com o assunto, mas ele é um personagem bonito também, né? Um personagem que tem todo quietinho, com aquele olho esbugalhado, assustado, ele não sabe muito bem o que está acontecendo. Ele vem de uma família pobre, ele anda, né? Ele estava andando há não sei quantas horas, ele veio de um lugar lá, que pela expressão do protagonista, é um lugar absurdo e distante. Ele veio a pé, provavelmente porque não tinha dinheiro para pegar um transporte. E isso, então, acho que faz parte dessas alegorias, assim, do que o Kiarostami trabalha. Ele trabalha com recursos alegóricos. Então, o primeiro personagem, ele é um pouco esfumado. O segundo seria o militar. O militar é a guerra. Seria aquele que estaria ligado à sobrevivência. Só que ele não é capaz de cumprir esse desiderato. Segunda alegoria, personagem é o seminarista, é o teólogo, é o estudioso do Corão. E aí ele tem o diálogo ele é mais sofisticado, ele é mais sofisticado, digo assim, um pouco mais abstrato, né? Ele traz questões do tipo, em todos os lugares do Corão se diz que o suicídio não pode haver. Só que nesse momento tem uma frase que eu acho incrível, assim, né? Que o protagonista ele diz, você não concorda que fazer sofrer, sofrer e fazer os outros sofrerem é um pecado? O seminarista diz sim. Ora, então, eu estou sofrendo e eu já fiz pessoas sofrerem. Então, se Deus é misericordioso, Deus teria que dar anuência para que eu possa tirar minha própria vida. Porque eu quero livrar as pessoas, eu quero me livrar do pecado que eu cometo para as outras pessoas. Eu estou parafraseando de uma maneira muito tosca, até, mas eu estou tentando reter só o conteúdo, né? Muito mais poético do que isso. E isso coloca-se, então, a questão de um suicídio assistido por Deus, ou anuído com a anuência de Deus, porque isso seria uma forma de livrar os outros do mal que eu produzo nos outros, que talvez seja uma grande angústia de todo suicídio. Não é tanto a vida dele, mas é justamente aquilo que ele cava, que ele produz nos outros. E tanto que o seminarista não sabe responder muito bem essa questão. A questão fica em aberto ali, né? E aí, tampouco, né, o seminarista também não consegue responder. E aí, a terceira figura, que é a terceira alegoria, é a do Senhor. E aí, por isso é que eu acho que esse filme é um filme sobre a terra, em várias acepções. Quando ele encontra o seminarista, ele primeiro vai falar, conversar com um vigia de um lugar, de uma pedreira, de um lugar lá de extração de terra, com tratores jogando grandes toneladas de terra, uma escavação, né? O filme todo é permeado por essas imagens que vocês viram aí, o carro dele contornando essas vielas sinuosas, né? Tudo com muita terra exposto. Nesse momento, depois que ele deixa o seminarista, né? Mas enfim, ele conversa com o vigia, e aí tem um momento em que é muito bonita a cena, porque ele está na torrezinha do vigia e aí ele tem a terra caindo, força, assim, aquela erosão geológica, assim, e ele fica parado, parece que ele fica contemplando, como se ele já estivesse sentindo o momento em que ele vai estar debaixo da terra, né? E há um outro momento também, que também é incrível, depois que ele deixa o seminarista, que ele está atordoado, ele para o carro, ele senta, e aí é uma nuvem, assim, de terra começa a envolvê-lo, tanto que a fisionomia, o rosto, o semblante dele começa a desaparecer. Ele vê um funcionário e diz, você não pode ficar aqui, tire o carro agora mesmo, você não pode ficar aqui, tire o carro. E ele fica embasbacado, olhando para o funcionário, assim, como se ele nem estivesse entendendo o que o funcionário quer dizer, porque ele já está tendo aquele, cheirando um pouco aquela vida subterrestre, né? A vida do pós-mortem, depois que ele já vai ter sido incorporado, né, à terra. Então, essa terra já está permeando ele.
já o está permeando. E aí o terceiro, alegoria, que é o Senhor, eu acho que daí a alegoria, de uma certa forma, resolve em mil aspas, né? Quer dizer, assim, a alegoria-chave para a gente compreender o filme, e até de onde é extraído o nome do filme, né? Gosto de Cereja, porque é um senhor, né? E ele, quando ele ouve a proposta, ele fala assim: como você, eu já pensei em me matar. Eu tinha muitos problemas, eu discutia muito com a minha mulher, eu tinha muito sofrimento, eu não aguentava mais aquela vida. Até um momento em que eu fui até um campo, levei uma corda, né? Eu me preparei, né? E coloquei a corda em cima de uma árvore. Mas aí, quando eu estava prestes a ultimar o ato, né? Aquele vento bateu, umas cerejas caíram em cima de mim. E aí eu comi uma cereja, senti o gosto dela, eu senti o vento, eu vi as crianças brincando ao fundo, e aí isso mudou tudo. Eu percebi que eu não tinha mais como realizar aquele ato. Mais uma vez, eu estou resumindo bastante, assim, só para a gente, para o pessoal, para o espectador, né, que não assistiu o filme. Ele teve uma epifania, né? A epifania o salvou dessa fatalidade, porque uma cerejinha pode ressignificar a totalidade da vida dele, a totalidade do mundo, a totalidade da natureza, toda a relação que ele tem com o universo, com a vida, por conta de alguma coisa que é a cereja, mas não é. Isso que é uma noção da epifania que a gente trabalha em literatura. É algo que rompe na personagem, que a gente não sabe a motivação, que rompe em nós também, no nosso cotidiano. Alguma coisa que rompe, que é de uma qualidade distinta de tempo, de espaço, né? E que altera a nossa visão global das coisas. Né? O Faustino está aí trabalhando muito, é claro, esse espectro, né? Uma autora epifânica do começo ao fim. Né? Total. Mergulhada assim, em epifanias pequenas, grandes, né? Um burburinho, um turbilhão de epifanias. E ele tem essa epifania. Ao relatar isso, o protagonista ele muda de fisionomia. Ele já começa a ficar, ele fica desconcertado, porque finalmente alguém o tocou. E a pessoa que o tocou é a pessoa que sente a mesma coisa que ele, não a pessoa que tem um discurso racional que vai tentar convencê-lo. Tem uma frase no filme que é bonita, né? Você não sente o que eu sinto. Você pode compreender o que eu sinto, mas você não sente o que eu sinto. E aí, a comunicação pelo sentimento, pela identidade do sentimento, é a única comunicação possível. Porque ele só foi tocado e ele começou a ficar refletindo sobre se ele deveria ou não perpetrar o ato, quando ele viu uma outra pessoa que foi um suicida um dia e que está falando naturalmente daquilo, como se ele tivesse saído daquilo, né? Ele tivesse conseguido ter uma outra alternativa. E aí, então, ato contínuo, o protagonista ele se transforma, assim, a gente vê isso até na fisionomia, né? Ele tem uma reação, ele percebe, porque o senhor topa, fala, não, tudo bem, se é isso que você quer, eu acho que você está errado, eu não sabia isso. Eu acho que mais... Eu vou realizar tudo o que você quer. Então, é tão bonito isso, porque é como se esse senhor ele tivesse passado. Ele não realizou o ato, mas ele não vai julgar aqueles que ainda podem realizar esse ato, e ainda mais ele ainda vai fazer aquilo que o suicida quer que ele faça. É de uma visão da vida muito incrível, assim, né? muito singular. E aí, para mim, a alegoria dessa terceira personagem, que é a personagem-chave, que dá nome ao filme, é que ele trabalha no modelo de história natural. Ele trabalha com taxidermia, ele empalha, ele está até com uma sacolinha de codorna. Ele está levando lá para serem taxidermizadas, né, para serem empalhadas. Né? E aí, a protagonista se sente tão abalado e ele... Tudo bem, está confirmado mesmo, ele fica assim, meio sem ar, ele fica, né, desacorçoado. O senhor entra, uma cena bonita também, que é um portão muito grande do museu, o portão tem que aberto, tem um sol ao fundo, no horizonte, é uma paisagem bem... Nós temos a imagem alta, aí, mesmo. Nós temos essa imagem aí. Ótimo. E aí o senhor entra assim com a sacolinha dele, não, amanhã estarei lá, vou realizar o que você... Não é nem pelo dinheiro, mas na verdade ele diz que ele vai realizar pelo dinheiro porque o filho dele está doente também. Então tem um pouco essa questão também de aceitar, né, por conta disso. E que também é paradoxal, porque é como se o suicídio do cara fosse assistir a vida do menino que precisa ser
retratado, né, também. E essa cena em que ele entra no museu, e aí o protagonista vai correndo atrás dele. E ele vai correndo, fica batendo nos vidraços, querendo conversar, é maravilhoso, um fotograma, né, uma pintura. Ele vai batendo no vidro, querendo conversar, pergunta na portaria, um senhor que entrou aqui com sacola, ele tem bigodes, né? E aí ele tira o senhor do trabalho, né? Você fica muito bem de avental, né? Frase meio boba, assim. Mas ele queria dizer assim, eu só queria enfatizar que você me chame mais de uma vez, porque eu posso estar dormindo. Então, já toda a convicção que ele tinha no suicídio já foi alterada já por conta da fala do senhor. Né? Então, o senhor, sim, pode deixar que eu faça isso. Né? O pacto é selado e o senhor, ele por que eu acho que é uma alegoria o fato de ele trabalhar no Museu de História Natural? Né? Pelo fato de... Eu diria que é como se ele representasse a perspectiva da Terra, mas não da Terra estéril, que é o pano de fundo da morte, do suicídio, mas a Terra como o grande organismo, a história natural, a história de toda a geologia, de todos os seres vivos. Então, a história da vida é você ter uma epifania a partir de uma cereja, porque é como se você tivesse conectado com algo que é muito simples, muito pequeno, mas que no fundo tem a ver com a beleza e a diversidade da vida, né? Como toda a história da natural tende a nos trazer a maravilha da vida, né? Da diversidade, dos seres vivos. Então, para mim, é muito significativo. Assim, pelo menos a minha interpretação é muito, muito significativa. Existe aí uma perspectiva salvífica na visão da Terra, da natureza. Dessa natureza que é imensa, né? Que é a história de todo o universo, tem bilhões e bilhões de anos. E que quando a gente consegue perceber a nossa insignificância, nós não vamos querer privar a nossa vida quando nós temos a revelação da insignificância. Então, a cereja, para mim, é o próprio ser humano que é insignificante nesse todo. E a experiência da cereja é insignificante, ao mesmo tempo ela é decisiva. Né, para uma tomada de decisão de um humano, né, em determinado momento, porque é como se a cereja fosse uma micro portinha assim, que ele se conectou com esse universo, né, com essa complexidade da vida, e com essa história muito maior do que ele. Né. Aí, assim, no final, eu acho que o que é importante, né, a gente refletir, eu traria aqui também, por isso que eu mencionei a questão documental, que é muito importante no Gerostami, depois a gente pode até falar um pouco desse filme dele, o Close Up, que é muito bonito, e traz essa questão documental. A gente põe na lista nossa, né? Vamos botar na lista. Eu adoro, né? E até a Ariane, minha esposa, ela adora o Gerostami, já viu toda a obra várias vezes, a gente até conversou um pouco sobre o Gosto de Cereja, né? Que é um dos filmes favoritos dela também. E o close-up também, a gente tem muita coisa para ser explorado lá. Mas o que eu sinto que o final nos traz é que ele, de fato, ele vai para casa. Nós vemos uma cena de fora da janela, ele está no apartamento dele, com os afazeres, como se ele estivesse preparando, né, o ato. Ele toma um táxi, o táxi o leva à noite, o lugar lá mencionado. Ele senta de costas, né? Nós temos uma tomada assim, de costas, ele está olhando para o horizonte, para a cidade, lá ao fundo, assim, bem escuro, de noite. Ele acende um cigarro, fica fumando cigarro de costas para nós. E aí ele entra no buraco. Para mim, o que é decisivo é quando ele está no buraco, a câmera começa a tomá-lo assim, de cima para baixo, e ele está deitado assim, de baixo para cima, né? E o rosto dele só começa a se iluminar com os relâmpagos, porque começa a chover. Então, a chuva é aquilo que vai fertilizar aquela terra árida. A chuva, em todo momento de aridez, é um momento em que existe uma suspensão da vida, né, ou da vontade de viver. E no momento mesmo em que ele está naquele buraco lá, né, esperando para definir ou não, para decidir ou não,
chuva começa a cair, ele, a chuva vai meio que, eu imagino que ela vai fertilizar a terra e ele vai ser ali um adubo dentro daquela terra, um fertilizante. E a face documental, que daí também é um spoiler, eu não tenho como não dar, é que nesse momento o filme é rompido, se quebra, e nós vemos o ator fumando também, caminhando, os cinegrafistas, a equipe, o Kiarostami atrás da câmera, filmando, ou seja, todos os bastidores, né, cinematográficos. E uma frase que é importante também para mim, que eles gritam ao fundo, daí há um grupo de soldados, né? Esse grupo de soldados já tinha aparecido no dia anterior, em que ele estava circulando, o protagonista estava circulando de carro, e ele viu aquele grupo de soldados, né, fazendo lá uma marcha, fazendo um, cantando, fazendo lá um ritual. E aparece o mesmo grupo. Só que daí a equipe grita e fala: podem parar, né? Podem parar. E daí os soldados param. E daí a câmera foca um pouco nos soldados, né, eles olhando, meio tímidos. Então, assim, o que que isso me sugere? Sugere que esses soldados, eles não são personagens, eles são reais. Eles estão sendo orientados por um cinematógrafo da equipe, mas eles são pessoas comuns, eles são não atores. E aí isso gera uma conexão incrível, porque a gente começa a pensar que as outras personagens também poderiam ser não atores. E tudo aquilo foi uma frase em fala improvisada, que isso faz o filme ser decalcado na vida. Como se tudo aquilo, a frase do senhor, a frase do soldado, o diálogo do seminarista, diálogo com o primeiro homem, que o rechaça, tudo isso seria o que a gente poderia chamar de um cinema direto, né? Que influenciou muito a novela de Wagner, o cinema experimental na França, um tipo de cinema livre, ou cinema direto, tem algumas nuances aí, mas o cinema direto é cinema sujo, é de captação direta da vida, e trabalha, às vezes, com não atores, né? Com circunstâncias. O Glauber Rocha fez bastante isso quando aqueles programas fazer para a TV Tupi, né, e outros, né, o Godard, é todo baseado na noção de cinema direto, e ele é fronteiriço com documentarista, com documentário, porque ele é como se a gente estivesse montando uma ficção, mas essa ficção teria essa aderência, ela começaria a se misturar com a vida cotidiana de um modo muito radical. E aqui também no Brasil, o Eduardo Coutinho, né, gênio, incrível, o Eduardo Coutinho, porque ele também trabalha muito nessas fronteiras, né, de direção, de não atores, né, o Cabra Matado para Morrer, Jogo de Cena, Edifício Master, né, assim. Então eu diria isso, né? Então, além, e existe esse decalque, né, da ficção na vida. E esse artifício no final, né, de abrir, né, a ficção, de quebrar a ficção, eu sinto que também é um recurso ético, no sentido de que é como se o Kiarostami quisesse dizer que a ficção e o cinema não têm o direito de decidir sobre a Isso. vida alheia. Se ele dissesse que o homem se matou, ele estaria dizendo que a única saída era o suicídio. Se ele dissesse que o homem não se matou, ele também estaria fechando a história e dizendo que ele conseguiu sair, ele conseguiu fazer, ele teve a epifania, ele conseguiu saltar, ele conseguiu ter o salto mortal, como dizia lá o Guimarães Rosa, né? Mas ele não quer decidir. Então, eu diria que mais do que uma. Porque já que o cinema e a vida são o mesmo, a ficção e a vida são o mesmo, ele decidir sobre a morte ou a não morte daquele ator, é ele decidir sobre a morte ou a não morte de um ser humano comum, ou seja, de um não ator, de uma pessoa. E ele diz, então, para mim é genial, porque é como se ele tivesse deixado em suspenso. Então, por isso é que essa ética do final aberto, né, eu diria que é uma ética, uma perspectiva existencial, ética, filosófica, que é tão forte no cinema iraniano, por alguma conjuntura cultural, talvez, muito curiosa, né? Muitos, né, o Balão Branco, tem muitos filmes que vieram lá nos anos 90, eu fiquei encantado de ir ao cinema assistir sucessivos, né, produções iranianas, e agora esse outro Farhadi, que é outro cineasta brilhante, também iraniano,
também o passado, o apartamento, separação, né, também sempre trabalhando com finais abertos. Então, o que eu sinto é que esse final aberto, né, não é simplesmente um recurso casuístico, estilístico, formal, ele tem um movimento aí bem forte em termos filosóficos, né, existenciais, porque nesse caso no fim foi também muito, muito decisivo também, porque coloca em suspenso e coloca e transforma o cinema, como diria o crítico James Wood, né, sobre a literatura, é a coisa mais próxima da vida. A literatura é a coisa mais próxima da vida. E que Arostami está dizendo que o cinema é a coisa mais próxima da vida. Isso. Praticamente se identifica a vida. A vida e o cinema são a mesma coisa. Enfim, eu acho que é um pouco essa a minha leitura panorâmica. Eu estou muito emocionado, porque eu acho que de todos os filmes que você comentou aqui no Paz e Bem, esse foi o mais emocionante comentário seu. Agora você fala que tem um lance familiar, né? É o casal que é apaixonado por esse cineasta, por um cinema. É um filme seco, né? A trilha sonora do filme é o carro andando o tempo todo, só o carro. Aliás, o... uma música no final. Hã? Uma música no final, já, depois que já terminou. É mais ou menos igual lá o filme Uma Jornada Particular, né? Um Dia Muito Especial, que eu comentei. A música, o responsável pela trilha sonora, falou: já está pronto, não tem. A música era o discurso fascista, hitlerista, da juventude hitlerista. E só no final que o diretor, o Hector Scola, conseguiu um espaçozinho para o cara fazer uma magnífica interpretação, que ele junta o hino hitlerista com uma dança que eles fazem, o Mastroianni e a Sophia Loren fazem no filme, e ele faz uma interpretação. Mas no caso aqui, o que mais me impressionou nesse filme, do Kiarostami, que eu também li o livro dele, que é muito bonito, né? Tá muito, um livrinho pequenininho, né? E quando você falou do Relâmpago aí, que foi muito bonito, me lembrou um Haikai do Basho, né? Quer dizer, quando ele fala quem é que nunca se impressionou com o Relâmpago? Parece que eu estava vendo o Basho. Eu estava vendo o Basho naquele momento, e as suas três alegorias magníficas. Eu achei que você foi de uma felicidade assim impactante e que vai tendo um aprofundamento na medida em que você passa de um personagem para o outro, né? De um do soldado para o seminarista e para o professor, né? Para o velho professor turco, né? É o curdo, o afegão e o turco, né? E é bem. Tem um ecumenismo ético ali também. É. Né? Eu achei que você foi de uma felicidade. Assim. Eu estou fazendo o esforço de escrever. Sempre que termino o filme, eu escrevo, mando para o IHU, alguma coisa, ou um outro filme, né? Mas é brilhante essa coisa. Eu queria saudar aqui a Josi Negreiros, que está. Nosso público ainda é pequeno no cinema, porque são filmes muito difíceis, né? Então as pessoas às vezes nem sempre têm acesso. Então, queria agradecer a presença da Josi sempre aqui com a gente no Paz e Bem. Então, eu acho, na minha visão, eu queria primeiro parabenizar o Rodrigo, foi linda a sua reflexão e a gente faz uma parceria. Aqui a gente faz um bolero de Ravel, né? Porque de volta aos mesmos temas, eu talvez me fixo mais nos discursos, né? Eu vou cuidadosamente nos discursos. Você pega a questão mais ampla, você e o Ângelo pegam uma questão mais ampla, eu desço no pormenor do discurso. No caso do Una Giornata Particular, eu peguei na trilha sonora, né? A trilha sonora foi o toque para mim forte. E curiosamente, não sei por que razão, um dos alunos meus do curso de Clarice fala: o que que está acontecendo, professor, que o tema do suicídio volta o tempo todo nas suas aulas? E falei: eu não tenho culpa.
dos contos ou crônicas de Clarice tocarem no tema e dos filmes que a gente está tratando, o tema da morte. Está rodando o tempo todo em torno de nós, né? Depois está na lista dos nossos filmes, o filme do italiano, O Quarto do Filho, né? Que eu quero até que você comente também, porque é um filme maravilhoso italiano que trata da questão do afogamento, né? De um jovem, né? Que também está na lista, está na nossa lista. Então, eu estava até conversando com um terapeuta, psicanalista, um dos mais reconhecidos aqui do Juiz de Fora esses dias, sobre esse filme, e ele falava da Marilyn Monroe, o suicídio com barbitúrico que ela fez, e ele conheceu o terapeuta da Marilyn Monroe, e ele era super, não lembro o nome dele, mas não me vem à mente aqui, mas ele era super técnico e super capaz, mas ele não conseguiu. Aí ele me explicava que, às vezes, o suicida, quando está vivendo uma depressão profunda, ele pode ter uma aparente tranquilidade, mas ele tem um motivo interior que nem sempre se expressa e que vai acabar com a finalização da morte. Aqui, no caso desse filme, isso não acontece explicitamente, porque faz parte da dinâmica desse cineasta de nunca concluir. Ele deixa que os espectadores façam a sua interpretação. Um desses dias eu tentei ligar para você, que eu queria conversar sobre o final do filme com você, né? Mas depois eu pensei, não, vamos deixar isso em aberto, porque realmente o cineasta deixa em aberto. Faz parte do espírito dele, dessa conversa com o espectador e de deixar um espaço para que o espectador participe do filme com a sua interpretação. Então, a gente nunca sabe o desenredo do filme total, né? E talvez aquele relâmpago ali pode ter sido a cereja, né? Pode ter sido a cereja. A chuva, né? Hã? A chuva, né? É, a cereja, o relâmpago e a chuva, né? Pode ter. E depois, e acontecer isso no momento que nós estamos concluindo a flip, que foi sobre o vegetal, a virada vegetal, é muito importante, porque eu acompanhei toda a flip muito de perto, comprei muitos livros sobre essa questão da virada vegetal, e isso tem uma implicação muito grande na morte. Porque a virada vegetal ela tem uma implicação muito direta na nossa compreensão de morte. O que significa morte para nós a partir da virada vegetal e a partir da Laudato Si do Papa Francisco, quando ele fala que nós somos terra. Então, a morte, a ressurreição, ou seja, ou a reencarnação, ou seja, a metempsicose, com a virada vegetal, a nossa compreensão de morte ela envolve uma reintegração na Terra. Por isso que eu acho que até o enterro ele tem uma densidade simbólica mais viva do que a cremação, nesse sentido. Né? Concordo sempre. Eu acho que é forte. E com essa virada vegetal, o que isso vai provocar? Porque talvez não provoque... Porque as pessoas não estão preocupadas com o que vai acontecer aqui há 50 anos. Eu vi ontem no Festival Varilux, o filme francês, o documentário francês sobre a questão da Terra, e eu saí impactado com o futuro que nos espera, que nos aguarda, né? Agora é um dos filmes que estão sendo passados. O cinema francês é muito duro, né? Ele é muito duro, trabalha de forma muito violenta essa questão. Então, eu acho que esse filme ele aborda o gosto e a capacidade do olhar. É essa visão que eu tenho. O tempo todo, o carro andando por aquelas estradas pedregosas, terreno muito irregular, curvas muito fortes.
E praticamente o motorista não tira o olhar da estrada e do volante, só com o professor, que você colocou muito bem, que é aquele que vai ter o discurso, que vai tirar a ideia fixa do motorista, né? É justamente o professor que viveu uma experiência similar, né? Que viveu uma experiência similar, né? Então, eu vou colocar alguns dados do filme que eu vivi, que eu percebi. Eu vi 2, 3 vezes o filme, depois eu li muito sobre o filme também. É o que está me dando mais trabalho nos cursos que eu estou dando, não sendo justamente... Mas é o que eu estou gostando mais, né? O Kiarostami nasceu em 1940, só para colocar alguns dados para as pessoas, né? E esse filme vem depois da revolução do Khomeini, do Ayatollah Khomeini, né? E a ordem instaurada com Ayatollah Khomeini, ela é uma que derruba o Shah, Reza Pahlavi, né? Quando termina a revolução, quase 200 cinemas foram destruídos. É interessante que a gente saiba. Quase 200 cinemas foram destruídos, né? Então, a guerra contra o cinema. E o Kiarostami é muito diplomata, para usar um termo muito querido do Bruno Latour, né? Ele é um grande diplomata para driblar a censura. Ele dribla muito bem a censura, né? No roteiro, evitando fazer juízos. A questão social está o tempo todo ali. Aí o Rodrigo já colocou isso, já no início do filme, você tem a questão social muito colocada, mas sem juízo. Sem juízo. O que, que ele faz? Aí a influência do neorrealismo italiano. Ele vai puxar o protagonista popular. Ele vai simplesmente, em vez de fazer juízo sobre a realidade... Ele vai mostrar a realidade nas cenas mais impactantes e mais áridas possíveis de todo o filme, a poeira. Né? Os meus filhos gostam muito aqui de ir na Serra de Bitipoca, que é aqui perto da cidade. Né? Mas o que mais me incomoda em Bitipoca é a poeira. Para você subir até lá é muita poeira, e lá, quando não tem chuva, é poeira para todo lado. E talvez a cena mais forte desse filme do Kiarostami é quando a poeira toma conta dele, que está sentado vendo o trator lá em cima jogar a terra e a nuvem de poeira se envolve com ele. Tem um momento também que aparece a sombra dele sendo tomada pela terra. A sombra, não é ele, é a sombra. É uma imagem... Ele está sentado ali... Antes de vir o cara que está trabalhando pedir para tirar o carro, ele está... É uma cena longa. É uma cena longa onde ele é tomado pela poeira. E aí você colocou muito bem que ele já estava antevendo o que vinha pela frente com o que significa 20 pás de terra sobre a cabeça, né? Sobre o corpo. Né? Que, no fundo, é a peça brasileira dos 7 palmos de terra, né? Do como é que chama? Do musicado pelo Chico Buarque, né? João Cabral de Melo Neto, né? João Cabral de Melo Neto. Morte de Vida Severina, que fala do túmulo, né? Da terra. O que é julgar terra? Né? Eu, como fui diretor desse teatro, eu, no começo da minha carreira de professor, eu dirigi essa peça para os meus alunos e ganhou prêmios aqui em Minas Gerais, a gente circulou por Minas, foi muito, muito interessante. Então, ele dribla a censura e deixando a imperfeição à vista. Então, ele mostra a imperfeição. Então, aí a influência do neorrealismo italiano, que está sendo um tema que nós estamos tratando muito aqui, vamos tratar mais, né? Que é muito importante a gente ver. E esses cenários reais, né? Ele sai para a rua. Enquanto que o Ângelo Atala tinha falado no comentário de um dia especial, né? Enquanto o neorrealismo vai para fora,
O Hitchcock vai para dentro de casa. Então, Uma Jornada Particular, ele faz uma simbiose do neorrealismo com o Hitchcock, com aquela cena inicial que vai entrando no conjunto de apartamentos até entrar dentro de casa, que é bem hitchcockiano essa passagem. Então, aqui no caso, é as cenas. Eu gosto muito das cenas lentas, né? O Kiarostami até chega a falar numa entrevista que ele dá que ele até gosta do espectador que dorme no filme. Né? Que dorme no filme. Porque esse é um filme que, se você não está atento, você dorme, porque é o carro andando o tempo todo, lento, né? São cenas lentas, né? Passagens demoradas, muitas. A câmera se fixa no rosto dele. E é um rosto interessante desse ator, né? Ele parece que fica com a mesma cara do começo ao fim, quer dizer, ele está fixado no que ele precisa fazer. Isso aí que esse terapeuta falou comigo, né? Quer dizer, o cara, ele se programa lentamente, longamente, para se matar, e não é qualquer terapeuta que consegue demover alguém dessa... Nós vivemos aqui em Juiz de Fora, esses dias, uma situação semelhante, que foi muito doloroso para a cidade, um acontecimento dessa órbita aí, que nós, e eu estava vendo esse filme, né? E eu até imaginei, se esse amigo tivesse visto esse filme, quem sabe o toque da cereja não poderia... Porque, às vezes, a nossa vida é essa, né? Às vezes é uma epifania, é um acontecimento sem nenhuma importância ou grandeza que toca a nossa vida e muda o rumo da nossa vida. Né? Eu acho que isso aí o cineasta coloca muito, muito bem. Né? Então, algo que pode ser um deliciar diverso, daí o deliciar, o sabor. Né? Eu lembro aqui do Proust também, né? O gosto da Madeleine, que é mais forte que a morte, que ultrapassa as fronteiras da vida e da morte. Né? Quer dizer, isso aí é muito bonito. Né? E o gosto da cereja, né? E o gosto da Madeleine, que podem ser intercambiados. Né? O roteiro é um roteiro muito simples. Né? O personagem se chama Badi, o motorista, e o ator é o Romain Esrabi, alguém amargurado. Eu acho que é um filme da amargura. Eu vi algumas críticas que falam que é um filme da amargura, né? Da pessoa amargurada, uma pessoa de meia-idade, classe média. Ele anda com a roupa bonita, né? E a hora que vem aquela poeira toda, eu falei, nossa, ele com aquela roupa bonita, aquele sapato bonito, né? Há um contraste da roupa dele com a roupa das outras pessoas, né? Mais simples, né? Então, ele é uma pessoa bem, de bem. Né? Então, ele sai do carro, como já falou, não vou repetir, o Rodrigo, ele procurando alguém ali nas redondezas de Teherã, né? Onde o cineasta nasceu, né? Ele nasceu em Teherã. E todo mundo que estuda Islã é apaixonado por Teherã, né? O Marco Lucchesi. O Irã é muito bonito, é muito simbólico, né? O Irã. Talvez dos lugares... Ah, essa face, né? Essa imagem dele é impressionante. Né? Então, ele busca encontrar alguém que o ajude nessa empreitada. Eu gostei muito dessa fala do Rodrigo das mãos. Eu não tinha pensado nisso. Que me faz lembrar também o Mário Quintana, né? O Mário Quintana é o poeta das mãos. Tem um poema dele que fala das mãos do velho, né? Então, e o Carlos Brandão também tem um poema que fala das mãos, que é maravilhoso. Então, eu gosto muito das mãos, né? As mãos, né? É o cuidar, né? Toda a questão da espiritualidade do cuidado é as mãos. E as mãos, em alemão, é justamente isso, né? O significado de mão, né? É o órgão por excelência da... Você vê a Pietá, são as mãos, né?
Apietar são as mãos. Então, três pessoas que entram no carro, é um jovem soldado curdo, um seminarista afegão, e é interessante que, só para um dado curioso, histórico, nesse momento que o filme acontece, naquele período do filme, que tinha mais ou menos 2 a 3 bilhões de afegãos refugiados em Teherã. Então, é muito impressionante isso, né? Que me faz lembrar o Sebastião Salgado no Êxodo, né? Talvez o grande problema que nós vamos ter no século XXI vão ser os êxodos. Seja movido pela fome, pela doença, né? As pessoas fugindo das suas terras e tentando encontrar um lugar diferente, né? E aqui aparece na figura do afegão, né? Do soldado afegão, esses 2 a 3 bilhões de refugiados em razão da guerra. Em razão da guerra. Então, isso tudo está no pano de fundo, né? do filme, né? O terceiro, os dois primeiros não aceitam, o terceiro, que é o professor, que é uma figura muito bonita, né? Nós não temos imagens dele, não conseguimos, mas é uma figura muito bonita, né? Embora a performance dele dentro do carro é diferente da performance dele lá no local, não sei se você notou, lá ele é mais seco, ele não é tão delicado como ele foi dentro do carro, eu não sei se tem alguma razão para isso, né? Esse filme foi, só para lembrar, isso não foi lembrado, foi premiado em Cannes, vencedor da Palma de Ouro, em 1997, e foi quase proibido pelas autoridades iranianas, né? Então, o que nos impressiona no filme é o carro que anda pelas estradas, pelas paragens pedregosas, né? E a trilha sonora é o carro que anda o tempo todo, o tempo todo, o tempo todo, né? O barulho da viatura pelos caminhos, né? E sempre o motorista com esse olhar amargurado. E é no automóvel que se passa também outra coisa. É dentro do automóvel que se passa o filme. É dentro do carro. E outra coisa interessante que eu li. O vidro do carro não está fechado totalmente, está meio fechado. Então, é a questão do público e do privado, né? Não é só o carro fechado, é o carro semi-aberto. É o vidro semi-aberto. Isso aparece várias vezes para quem ouve, né? Quem assiste o filme. Isso aqui, a gente vê essa relação de público dividindo o espaço público e privado meio vidro, né? Meio vidro, né? O cenário. Isso aparece também. Isso aqui é interessante. Talvez volte um pouquinho a imagem. O cenário é muito feio, mas as árvores são lindas. Sobretudo no momento final, que ele está descendo o carro e entrando na cidade, você tem um colorido das árvores que faz um espetáculo do filme. Então, você tem árvores que são muito... Olha que coisa linda essas árvores. Se não fosse a poeira, elas seriam ainda mais maravilhosas, né? Então, o Kiarostami, que é o diretor, ele, através do seu personagem que busca a morte, fala da vida. Olha que coisa interessante, né? Ele está falando da vida, né? Há uma resenha que eu gostei muito, do Rafael Mesquita. Gostei muito dessa resenha que ele faz. Ele fala que o diretor veio mudado na sua apresentação em Cannes. Até então, seus filmes nunca descreviam um mundo feliz. Havia pobreza, terremotos, angústia, mas a todas as vicissitudes havia o contraponto da força da vida nos filmes anteriores. E nesse filme é o amargor, a amargura, né? Então, a felicidade nesse filme é uma faísca. É uma faísca, né? É uma faísca. Então, é um desencanto.
O que existem são fagulhas de esperança. O Rodrigo falou daquele momento que acontece com o segundo personagem, né, que é o seminarista. Deixa eu ver se eu acho aqui, né? Aqui, talvez essa frase também é interessante, uma busca muito mais por uma humanidade perdida. Humanidade perdida, né? Então, como ocorre em outros filmes, esse é um filme que os espaços em branco estão muito presentes, né? E, sobretudo, no final, o espaço em branco da interpretação, né? Mas eu quero pegar dois diálogos. O primeiro com o seminarista. Babi diz ao seminarista que sabe que o suicídio é um grande pecado. Isso o Rodrigo falou, mas eu quero repetir, porque eu acho que é tão bonito, né? Que é um grande pecado, mas que estar infeliz é igualmente pecado. Aí relata que quando se está infeliz, você acaba ferindo as pessoas. Isso também não é pecado, diz ele. E continua, eu acho que Deus é tão misterioso e grande que não quer ver suas criaturas sofrendo. Ele não pode querer nos forçar a viver e, por isso, ele concede essa solução ao homem. É muito bonito essa coisa. Aí, mas a interpretação que o Rodrigo fez, basta. Não quero voltar a ela, porque foi tão linda o que você falou, colocou. Então, após a saída do seminarista, aí que eu quero chamar a atenção, quando o seminarista sai do carro e sai de forma diferente do primeiro, né? Ele sai convidando o motorista a tomar um chá, ele sai, pega o carro, para no lugar onde está o trator remexendo a terra, né? E nessa cena que aparece a sua sombra sendo coberta pela terra e pelas pedras. É uma longa cena, até que o rapaz o tira dali, o pede para sair, ele sai. Aí entra o último personagem, que é um taxidermista, como bem lembrou o Rodrigo, e tem um filho doente, e por causa do filho doente ele aceita essa triste missão. E era o único dos três que tinha passado por uma situação semelhante e que ele descreve com detalhes. Ele fala que pega uma corda, põe no carro, vai até uma região onde tinha as árvores de cereja, ele tenta três vezes jogar a corda e não consegue, então ele sobe na árvore e amarra bem, e fala, amarra bem a corda na árvore, e quando ele vai se jogar na corda, ele esbarra na cereja. Ele tinha ido bem cedo lá, bem cedinho, ainda estava meio escuro para amanhecer. Aí ele esbarra na cereja, ele prova uma cereja, sente o sabor, aí come uma, mais outra, três. Aí, quando ele está comendo, as crianças estão indo para a escola. Aí as crianças pedem ele para descer da árvore. Ele desce da árvore, é uma epifania, como bem lembrou o Rodrigo. As crianças comem da cereja e ele leva a cereja para a esposa. E quando ele leva a cereja para a esposa, ele muda de perspectiva. Quer dizer, a cereja foi a grande cena epifânica, como a do cego mascando chicletes, né? Na Clarice Lispector, né? E a permanência de Clarice no Jardim Botânico, onde ela vai sofrer a revolução, a sua grande revolução interior. E aqui, então, quero pegar meu tempo está terminando. Eu quero pegar só um momento do diálogo dele com o Badi no carro, do professor com o Badi no carro. Né? Ele reflete. Aqui eu vou quase citar literalmente, porque eu gosto dos diálogos, eu adoro os diálogos. Né? Todos os homens do mundo têm problemas em suas vidas. Isso aqui toca demais a mim, não sei, ao Rodrigo, certamente. Né? Quer dizer, esse problema que você está tendo, que você está querendo romper com a sua vida, todos nós temos problema. Eu nunca me esqueço do momento que eu tinha passado uma depressão, estava numa depressão, e um irmão meu me ligou. Eu liguei para um irmão meu, conversei com ele, é mais velho, nossa família é muito grande, e ele disse uma frase para mim que foi epifânica. Ele falou assim,
Isso que você está tendo não vai ser a primeira vez. E terão outras vezes. Né? Quer dizer, faz parte da dinâmica existencial. Né? O nascer já está permeado pelo morrer. Né? Os momentos, como fala o Fernando Pessoa, né? O Alberto Caeiro, acho que é o Alberto Caeiro, no Fernando Pessoa, né? O heterônomo, ele fala que você não pode ser só feliz, você tem que ser feliz e você tem que ser alegre e triste. Não há pra... Ou então tem uma passagem da tradição islâmica que fala do anel. Quando você está muito alegre, você olha o seu anel e diz assim, isso vai passar. E quando você está muito triste, você olha para o anel e diz, isso vai passar. Então, essa frase que o professor fala para o Badi, né, e fala, todos temos problemas na vida, é assim que as coisas são. É assim que as coisas são. Isso é bem Alberto Caeiro, né? É assim que as coisas são. Aliás, o tema das coisas é o tema por excelência da Clarice Lispector, do It, né? Das coisas. É, não existe nenhuma família sem problemas, diz ele. Eu não sei o seu problema, caso contrário, poderia te ajudar melhor. Quando você... Aí ele fala, essa é maravilhosa. Quando você vai ao médico, você diz ao médico, onde dói? Onde está te doendo? E lê, aí fala de uma piada turca. Aí conta uma piada. Beijo, quando, né? Quando um turco vai ao médico, ele diz, quando toco meu corpo com meu dedo, dói. Quando eu toco na minha cabeça com o dedo, dói. As minhas pernas, dói. Quando eu toco com o dedo minha barriga, minha mão dói. Aí o médico examina ele e fala assim, seu corpo está ótimo, você não tem problema nenhum, mas o seu dedo está quebrado. Meu querido, sua mente está boa, mas tem nada de errado com você. Mude o foco. Mude o foco. Então você conserta o dedo, não é? Quer dizer, não é? Então acho que esse mudar de foco é que vai acontecer com ele. Quando o professor tinha tentado o suicídio, tinha se livrado pelo gosto da cereja. Então, o mundo continua. Não é da forma como você vê. Você tem que mudar o foco e mudar seu mundo, diz o professor. Seja otimista. Aliás, aquele romancista russo que eu gosto muito, que conflitua com Dostoiévski, Nabokov, ele fala... O pessimista tem um defeito de observação do mundo. O Nabokov fala essa frase, né? Quer dizer, o pessimista ele tem um defeito na forma como ele vê o mundo. Então, você tem que mudar o foco. Né? O Rumi fala assim, né? Para mudar a paisagem, basta mudar o que sentes. Quer dizer, para mudar a paisagem, basta mudar o que sentes. Aí ele continua... Olhe as coisas positivamente. Você é uma prioridade. Por causa de um problema pequeno, você quer cometer suicídio. Por um único problema. A vida é como um trem que se movimenta. Então chega ao fim da linha, ao terminal, e a morte espera no terminal. Claro, a morte é a solução, mas não a primeira solução. E não durante a juventude, porque Thalita estava diante de alguém de meia-idade. Né? Era uma morte antes do tempo. Né? Quando você acha que algo é bom, diz o professor, descobre que está errado. O principal é pensar muito. Você acredita que está certo, mas então acaba descobrindo que está errado. Aí o carro continua andando, aí ele indaga o motorista, o Badi, que não responde, e fala assim, então vou continuar falando. Aí ele fala, você perdeu toda a esperança? Você já olhou para o céu quando acorda ao amanhecer? Você quer ver o sol nascendo? O sol vermelho e amarelo quando se põe? Você já viu a lua? Você não quer ver as estrelas, a lua cheia no céu? Você não quer ver... Você quer fechar os olhos? As pessoas do outro lado,
As pessoas lá do outro lado estão doidas para olharem aqui. Aí me lembrei do Asas do Desejo, né? As pessoas do outro lado estão doidas para olhar aqui e você querendo correr para lá, para a morte, né? Você não quer beber água nascente de novo? Você não quer lavar o rosto naquela água? De novo, o Rumi, né? Olha o Rumi, né? O Rumi fala assim, se você quer mudar a paisagem, você tem que lavar o rosto e as mãos nas águas daquele lugar. Então você não, você, aí ele fala, você não quer lavar o rosto naquela água? Se você olhar para as quatro estações, cada estação traz frutas. No verão tem frutas, no outono também, diferentes, assim que também na primavera e no outono. Nenhuma mão pode ter tanto para seus filhos, né? Nenhuma mãe pode ter tanto para seus filhos como Deus faz pelas suas criaturas. Nenhuma mãe pode fazer tanto pelos seus filhos como Deus faz por suas criaturas. Você quer recusar tudo isso? Você quer desistir de tudo isso? Você quer desistir do gosto das cerejas? Não! Eu sou seu amigo. Estou te implorando. E assim termina o diálogo, né? Aí ele, aí tem aquela cena que o Rodrigo fala que ele vai para casa, apaga a luz, pega as coisas e o final derradeiro. Não sei se o Rodrigo quer fazer ainda um comentário. Não, acho que você trouxe muita coisa boa aí, Faustino. Só pensando esse caráter cíclico, né, que você mencionou, que eu acho que é importante, né, da fala final do professor, das estações, depois lá os soldados também, né? Então é como se o filme concluísse. Aí né, essa cena, cena, né? Verdade, essa e aí termina com esse retorno à Terra também, né? Com essa emoção cíclica. E esse despertar dessa do protagonista, né? Para poder entender isso, né? Mas fala, Rodrigo, você estava falando. Não, é isso mesmo, só. Aquele filme que a gente deve comentar também, é Primavera, Outono, Verão, aquele também é outro filme que também... Essa questão das estações, eu acho que é uma questão muito importante para o cinema, né? E como também é fundamental para os haikais, né? Todo haikai fala das estações, né? Onde estamos. E realmente você lembrou, os poemas do Kiarostami são haikais. Então, são haikais. Então tem um influxo aí interessante. Haikais escritos em persa, né? Curioso, até graficamente, a gente está tão acostumado a ver traduções, né, do Oriente. Então, gente, foi maravilhoso. Eu gostei muito da nossa. Eu adorei, Faustina. Da nossa reflexão. Aqui as coisas vão acontecendo assim, epifanicamente. É. Minha cabeça aqui, a partir também da inspiração dada pela bela fala do Rodrigo, né? E a gente, o Ângelo Atala comentava comigo que é muito pesado para ele quinzenalmente, ele falou que podia ser um pouco mais tempo, mas a gente também não pode perder uma oportunidade tão bonita que o Paz e Bem oferece para nós, né? De nessa hora que a gente tem, dá trabalho um pouco, mas é a nossa militância, né? De poder conversar sobre os filmes bonitos, né? Eu agora estou acabando aqui o nosso encontro, estou indo para uma sessão do Varilux, né? Que eu estou seguindo todos os filmes. E realmente, eu estava comentando com alguém, é a grande arte, né? Que envolve o visual, que envolve o tato, que envolve a música. Eu acho que é uma grande, grande, potente arte, né? Que a gente está proporcionando, né? Está tendo esse privilégio que o Mauro nos abriu no Paz e Bem para visualizar. Eu queria só saudar aqui também Carmen Povoleri, Ricardo Fortes, Elisa Mendonça, né? A Josi de novo, e que a gente tem ainda mais um dia na semana que vem, que vai ser o François Truffaut, né?
O filme é justamente A Noite Americana. A Noite Americana, com a belíssima Jacqueline Bisset, né, que eu acho uma das mais lindas atrizes, né? Então, essa parceria aí do Rodrigo com o Ângelo, nos ajudando como pessoas que estão mais dentro do mundo do cinema, né, para a gente iluminar nosso tempo. Eu acho que falar desses filmes no momento que nós estamos vendo na pandemia, né, onde tanta morte acontecendo, tanto sofrimento, né, e esses filmes tocam nisso tudo, mas eu acho que esse filme em particular, e nessa fala do professor em particular, eu acho que há um toque de esperança que é maravilhoso, né? E que essas epifanias possam acontecer na vida de muitas pessoas que estão vivendo momentos de escuridão na sua trajetória, nesse momento doloroso, não só do Brasil, mas de todo mundo. Quando eu estava vendo esse filme francês ontem, esse documentário, eu fiquei muito espantado com duas coisas, duas cenas. Uma é dos barcos, dos navios. Curiosamente, o filme não mostrou o Brasil. Isso é que eu achei muito estranho. Não mostrou a Amazônia, mas mostrou os países, né? Um barco poderosíssimo de pesca que suga uma quantidade impressionante de peixes no nosso tempo, né? Essa produtividade. E outra cena que me marcou muito, que é uma cena na China. São prédios como Minha Casa Minha Vida, enormes, altos, de 8, 9 andares, onde eles criam porcos. Os porcos nunca viram e nunca verão a luz do dia. São criados ali para o abate. Prédios, né? Então, eu acho que esses temas que a gente debate, como foi o tema da Flip, né? E como são os temas que o Viveiro de Castro tem trabalhado, Bruno Latour, quer dizer, a literatura também está trabalhando muito, eu vi descobrir na Flip, né? São temas que as pessoas não querem ouvir e ler, porque elas imaginam, ah, isso aí vai acontecer daqui a 50 anos, né? Eu não vou estar aí, né? Mas, e são temas que nos provocam dor, mas eu acho que não, são temas que a gente não se pode furtar de lidar, de trabalhar. Eu acho que, através do cinema, a gente tem essa oportunidade muito bonita de poder tocar nessas grandes questões. Então, agradeço ao Rodrigo, peço ao Felipe para entrar em cena, para também se despedir. Muito obrigado, Felipe, pelo seu trabalho, e toda a comunidade faz bem. E um abraço muito ao Mauro. Rodrigo, depois nós temos que conversar com mais calma sobre a programação de 2022. Eu já estou com ela mais ou menos encaminhada e depois eu passo para você. Tá bom? A gente vai retornar depois do último encontro agora de dezembro. A gente retorna em março. Ok? A gente combina o cronograma. Grande abraço a todos. Paz e bem. Um abraço. Tudo bem. Obrigado.